limpei aqui o quarto rapidinho, né? Foi aquela limpeza só de manutenção mesmo, não foi faxina. É, o foco mesmo é eu vou estar aqui tirando umas roupas da Valentina que ela não usa mais, né? Que já estão perdidas e estão aqui ocupando espaço aqui no guarda-roupa, né? Para ver, o guarda-roupa é pequeno, então ela vai perdendo e eu vou tentando deixar aqui no guarda-roupa, mas agora vou estar tirando para doação. E também vou estar mostrando coisas que eu comprei para ela, que ela chegou nem a usar, assim, recém-nascida. E também vou mostrar quais foram as roupinhas que ela mais usou e as que menos usou, né? Valentina, o que que você está fazendo? Ei, moça! Vai fechar? Ei, bagunceira! Mamãe vai tirar umas coisas aí, pode? Onde você vai? Hein, filha? Bom, aqui eu tenho, tenho bores, tenho vestidinhos. Aqui embaixo eu guardo lençóis, cobertores, aí tem os lencinhos ali, tem as fraldas, tem umas pastas aqui com documentos. Aqui também tem mais, tem a bolsa, né, que eu sempre uso, tem mantas, lençóis. Bom, aqui estão mais algumas roupas, né? Ali tem o vestidinho dela, que foi o vestidinho de batizado. Aí tem a maioria aqui de vestidinhos, não serve mais nela, né? Essas mesmo aqui não servem mais. Aqui para baixo tem sandalinhas, que tem algumas que servem e outras não. Também tem lacinho, faixinha de quando ela era recém-nascida. Agora ela não usa muito o lacinho. Pode ver que ela sempre aparece, ela não gosta muito de colocar lacinho. Até tento colocar, mas aí ela vai e tira. Aí aqui para baixo aqui tem umas roupas que ela ganhou. Essas aqui são grandes, ainda não serve nela. E essas partes aqui são as que ela já perdeu, que eu vou estar tirando aqui, separando, colocar numa sacola para doação. Aí aqui nessa caixa tem meia, tem calcinha e tudo mais. Roupinha de dormir. E é isso. Bom, pessoal, olha só, tirei aqui já algumas as coisinhas que não tá servindo mais na Valentina, já coloquei aqui essas aqui. Aqui tem body, tem calça, tem vestidinhos, essas aqui são para doação. Irei doar aqui na escola, porque a escola do meu filho, ela tem tipo um varal solidário, então eles colocam tipo no varal e as pessoas que precisam vai lá e é só pegar. Aí aqui também tem todas as coisas que eu falei para vocês que vou mostrar um pouco do que ela mais usou, né? Desde bebê até aqui, e o que ela menos usou. Então, tem alguns itenzinhos aqui que eu irei estar mostrando para vocês. Aí irei estar mostrando um a um para facilitar, né? Olha só, são bastante coisas, né? Coisas que eu comprei, coisas que ela ganhou, e são coisas assim que perde rapidinho, às vezes coisas que aqui tem coisas que ela nem chegou nem usar, então perdeu e estão tudo aqui. Bom, pessoal, começarei aqui, olha só. Esse aqui foi o primeiro macacãozinho, a primeira roupinha dela, quando eu soube que iria ser uma menina, né? Aí comprei esse aqui vermelhinho. Ela usou assim no primeiro mês, ela usou esse aqui bastante, né? Como ele é de pezinho fechado, então usou bastante assim no primeiro mês, que é uma coisa que recém-nascido usa bastante, né? Esses macacãozinho assim e bores, né? Aí esse aqui foi a primeira roupinha dela, tá? Que ela usou na maternidade. Esse aqui eu comprei um tamanho RN, como vocês podem perceber, ele é bem pequenininho. Então ela usou ele bem pouco. Esse aqui ela deve ter usado umas 3 vezes só na saída da maternidade e em 2 consultas que ela foi ao pediatra, que é logo assim nos primeiros, no primeiro mês, né? A gente tem bastante consulta ao pediatra. Então ela usou ele umas 3 vezes. Aí eu tenho aqui, olha só.
A saída dela foi essa aqui, saída maternidade. Como vocês podem ver, a saída maternidade dela, ela usou bastante. Eu comprei já um tamanho grande, comprei o tamanho P. Ele é um macacãozinho. Aí aqui é tipo um vestidinho, isso aqui sai. Olha só, tem um botãozinho. Então, esse macacãozinho aqui, ele ficou bem folgadinho nela. Então, deu para ela usar bastante tempo. Ela usou até mais ou menos um mês, usou o mês todo. Então, assim, ida a médico, a pediatra, eu aproveitei a saída maternidade dela bastante. Aí aqui é a mantinha, né? Também usei bastante a mantinha. Aqui na minha cidade não faz muito frio, então eu usei essa aqui, que ela é bem, não é muito quente, né? Só para cobrir mesmo o bebê. Então, também usei ela bastante nos primeiros meses da Valentina. Aí, esse aqui, olha só. Maior lindo. Foi a Dinda dela que deu. Ela também usou. Não usou muito. Ela usou esse aqui também umas 3 vezes. E já ficou perdido. Aí, é assim, olha só. Princesa, é lindinho ele, tem tipo aqui um sapatinho, o pezinho é tipo um sapatinho. Então esse aqui também ela quase não usou, usou bem pouco. Também eu comprei essa manta aqui, olha só, que ela é assim, eu achei mó linda. Essa manta aqui, sinceramente, Valentina usou só 2 vezes. Então, é coisas assim que você acaba comprando que você acaba nem usando, né? Fica guardado. Ela é bem grande. Olha só. Aí eu achei ela diferente, né? Assim, com os bordadinhos, com biquinho, branquinha. Então, acabei comprando. E é uma coisa que ela nem usou, praticamente. Aí tem aqui, olha só, sapatinho na caixa, nem usou. Esse aqui ela nem usou, chegou nem a usar ele. Vou até tirar aqui para vocês verem. Olha só o tamanho do sapatinho. Esse aqui eu fiz um ensaio fotográfico, aí levei o sapatinho para tirar foto. Então, serviu mesmo só para tirar foto, porque ela não usou. No primeiro mês, bebê assim usa mais meia, né? Ela usou bastante um sapatinho de pano, que eu até já acabei doando ele. Esse aqui, colocava no pezinho dela e ficava saindo do pé toda hora. Então, ela acabou nem usando. E olha só como é lindinho, né? Esse outro aqui também, comprei e ela nem usou. Olha só, acabou. Acabei colocando 1 a 2 vezes para ela sair, mas aí ficava caindo do pé dela, então praticamente não usou, né? Porque ficava caindo do pé, eu tinha medo de perder, então eu acabava tirando, deixava só com a meiazinha. Aí, olha só, o que ela usou mesmo, esses aqui, eles já são maiorzinho, né? Esses aqui ela usou, deu ela usar bastante, ele é de tecidinho, bem confortável, molinho. Então, essa aqui ela usou bastante, aproveitei também. Também tem aqui, ó, a sandalinha. Essa sandalinha aqui ela também usou bastante. Ela é de pano, assim, bem confortável. Então, essa aqui ela usou bastante. Tem outro aqui também. E ela também não usou uma vez só esse daqui. Acabou nem, porque acabei comprando bastante sapatinho, sandalinha e mais ou menos tudo quase o mesmo tamanho. Então, quando perdeu, perdeu todos de uma vez. Então, às vezes quando eu ia sair assim, né, eu colocava um ou outro. Às vezes quando eu ia colocar já estava perdido. Esse aqui ela usou uma vez só, esse aqui é confortável também, é de paninho. Dava para ela usar mais tempo se eu tivesse comprado um tamanho maior, né?
Mas como comprei mais ou menos tudo quase o mesmo tamanho assim, né? É P, M, o P perdeu rapidinho. O M ainda deu para ela usar bastante. O G também deu para ela usar bem muito tempo. Aí de lacinho, esse aqui foi o lacinho que ela usou no batizado. Esse aqui ela ainda usou. Esse aqui é uma faixinha que veio com esse vestidinho aqui. É um vestidinho, aí é um bodezinho. Esse vestidinho aqui ela usou bastante tempo, usou muito tempo. Agora a faixinha ela não usou, ela usou uma vez que eu coloquei só para tirar foto. Ela não gosta muito, ela fica tirando. Então, o vestidinho eu posso dizer que aproveitei bastante. E ele regula, né, ó. Como vocês verem, ele tem a regulagem. Então, deu para ela usar bastante. Faixinha. Essas faixinhas aqui também, quando ela é recém-nascida, ela usou bastante. A vermelhinha, essa aqui também, para sair. Ela usou bem. Esse vestidinho aqui, que foi a tia Cida que deu presente. Olha só que lindo. Ela usou bastante, mas agora já não serve mais. A gente fica assim com a dó, né? Porque é tão lindo. E coisa de criança é cara e perde rapidinho, né? Então, esse aqui ela usou bem, usou bastante, mas já acabou, que não serve mais e está novinho. Olha só. Aí tem esse aqui também, que é lindo, floralzinho. Foi a tia Cleude que deu para ela. Esse aqui foi uma pena, ela usou ele bem pouco. Bem pouco tempo, porque ele ficou apertado aqui na cintura. Conforme ela foi crescendo, até dava para ela ter usado mais tempo. Se ele tivesse, aquele tecido que estica, né? Só que ele não é tecido que estica. Então, ela usou bem pouco tempo esse aqui. E é uma pena, porque ele é muito lindo. Até falei pra Cleude, né? Pra tia dela que deu. Quando ela soube que iria ser uma menina, ela falou que sonhou com a menina com um vestido assim, igualzinho. Aí ela foi na loja e viu o vestido igualzinho. Aí foi no mesmo dia que eu fiz a ultrassom. Então, no dia que eu fiz a ultrassom, eu falei pra ela que iria ser uma menina. Ela correu logo e foi na loja, que ela falou que tinha sonhado, tinha visto a menina com um vestidinho assim, igualzinho. Aí então ela foi na loja e comprou esse vestidinho pra Valentina. Esse daqui também, olha só, você acaba comprando no tamanho certo e acaba perdendo rapidinho. Esse aqui também ela usou 3 vezes e acabou perdendo. Porque bebê é assim, quando começa a esticar, né, começa a crescer, cresce rapidinho. Então, por isso que é bom você já comprar uma roupinha já maiorzinha, né? Aí aqui também, ó, tem uns bodezinhos temático. Esses aqui, gente, eu amei esses bodes. Eu até pedi para a Dinda dela trazer lá de São Paulo para mim. Então, esse aqui da abelhinha. Gente, esse aqui eu me apaixonei por esse body da abelhinha. Esse aqui ela usou 2 vezes só. Para vocês verem que ele está bem novo, né? Quase não foi usado. Então, esse aqui também, meu primeiro preto, pretinho básico. Ela também usou. Isso aqui ela até usou mais tempo, usou umas 3, 4 vezes. Agora o da abelhinha foram 2 vezes só, ela usou e já ficou perdido, porque ela é um tamanho P e é um tamanho P bem pequeno. Aí esses aqui, olha só, também são temáticos. Esse aqui da oncinha, ela usou bastante. Tá vendo que ele tá até bem surradinho, que eu coloquei ele bastante vezes nela. Esse aqui também, da Super Bat, da Bat Baby, também ela usou bastante. Esse aqui, até uns dias desse, estava servindo nela. Para você ver, ó, que ele é bem grande aqui. Então, olha só, até um dia desse, esse aqui estava servindo nela. E ela, esses bodes assim, é muito bom, né, pro calor, que você coloca o bode e fica tipo, né, uma sainha. E fica bem arrumadinho. Então, ela aproveitou bastante. Só não aproveitou
os dois aqui, né? Porque eu fui pedir para trazer tamanho P, já louca para vestir nela. E o tamanho P, né? Depende dos tamanhos, eles têm diferença. Esse aqui é um P, para você ver que é maior do que o P da abelhinha. Então, teria que ser maior para usar mais tempo. E por último, não mais importante, né? É o vestidinho do batizado dela. Olha só que coisa mais linda, né? Que aí acaba usando só no dia do batizado mesmo. Ela usou no dia do batizado e usou também para fazer um ensaio. Eu fiz um ensaio fotográfico nela e coloquei o vestidinho. Então, o vestidinho do batizado fica guardado de lembrança, né? E também aqui o sapatinho do batizado, que é da molequinha. O sapatinho daria até para usar mais tempo. Deu para ela usar umas 3, 4 vezes que a gente saiu, né? Ainda deu para ela tá usando. Só não usou mais porque começou a pandemia, então começamos a ficar dentro de casa e não saímos mais. Então, se não, daria para ela ter usado bastante tempo. Bom, também tem a melicinha, olha só, ela usou bastante essa melicinha. Foi a prima Jéssica que deu. Ela usou bastante tempo e perdeu, para vocês verem como que está, ó, tá novinha. Ela usou bastante tempo e agora não serve mais e tá bem. Quem disse que acabou de sair da loja? Ela tá aqui fazendo barulho, tirando tudo do lugar. Bom, pessoal, e o vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostarem, se inscrevam no canal, deixem like, ativem o sininho de notificações e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!